Sim, cá. Olha por que ele morre fácil, mano. Isso é um tamanduá preguiçoso. Por quê? Nem pra fugir serve. Serve que a gente só quer filmar ele. A gente não quer fazer nada de meu pai. Onde é que tu vai, cara? Esse aqui em pé, bonito. Lindo, molho de pé. Me cheirando. E foi, cara. Não faça mal. Não faça mal nenhum. Quer que eu te pegue aí? Vem. O que foi? Onde vem? Tá subindo de volta. Vê se ele vai até aí. O que foi? Não faço mal nenhum. Viu como não faço mal nenhum? Aqui, mãe. Aqui, vem olhar ele de pé. Brigando comigo. Ele tá em pé brigando comigo. Ó. Consegue ouvir? Uhum. Ele tá em pé brigando comigo. Ele tá subindo pra aí. Eu quero ver se ele sobe perto no asfalto. Eu quero indicar com ele pra ele ficar de pé pra te ver. Eu vi ele de pé. Ele ficou com a mãozinha assim, ó. Eu vi. Você acumou ele bastante. Muito preguiçoso, Luana. Não, vem, deixa ele. Quer subir aí? Tu vai aí, ele volta. Quer ver se ele vai pra cima, mas ele não vem. Vai vindo outro carro, vem, mano. E a moto?